Isso interessa muito aos brasileiros. Interessa deveras. Foi trending topic mundial, de tanto bizarro, que foi falado. Gente. Uma história perturbadora. Foi um dos assuntos mais comentados, como eu disse, nas redes sociais. No mundo. Sim. Né? Não, foi tanto no Brasil que foi pro mundo. É isso, trending topic global. Mundiais do Twitter. A cidade, a cidade de Araraquara, no interior aqui de São Paulo, se tornou palco de uma confusão tragicômica, pornográfica e violenta. A jovem Camila Oliveira resolveu expor na internet o caso que seu marido, Júnior Virgílio, tinha com o seu pai. Sim, o pai dela e seu marido tinham um caso. Genro e sogro. Ela usou o Facebook para contar para todos que seu marido tinha um caso com o sogro por dinheiro. Mas ela não escreveu só isso. Ela postou vídeos e fotos explícitas em que os dois têm relações sexuais, além de prints com apelidos carinhosos. É. Ocorreu. Ocorreu. A consequência disso foi trágica, Cecília. Eu tô rindo, mas foi realmente trágico. Foi trágico mesmo, gente. É, em surto, o pai ou sogro, depende aí do... Da referência. Da referência. Ah. Foi até a casa da filha do ex-genro e incendiou o carro do rapaz. O rapaz não tava no local, pelo menos. E não tinha um... copo Stanley pra sobreviver. É isso. Foi até a casa dele, muito alterado. Ele quebrou garrafas de vidro por toda a rua, até que uma delas acertou uma moradora. Aí não foi legal. Niki, ele acertou a moradora, caíram literalmente de pau em cima dele. Todos os vizinhos foram pra cima do cara, começaram a espancar ele. A cena é horrível, os vídeos são horríveis, eu assisti todos. Ele fez a devida apuração. É compromisso com a informação, eu quase fui a Araraquara apurar essa história, tamanho impacto que ela teve na minha... Mas é que o trânsito tá tão complexo que a gente achou que não ia voltar pra fazer bate-volta. Mas quase, foi muito quase. Ele foi então espancado por moradores do local e com muitos ferimentos foi levado pro hospital onde ficou internado em observação. E aí não se sabe como ele tá agora. Isso tudo aconteceu no dia 15 de novembro. Mas tem outras, tem mais nuances, Tem muitas nuances. A história é sem piada muitas mesmo. Muitas camadas. Agora. A história ela é bem dolorida. De acordo com o que moradores da cidade disseram nas redes sociais, a Camila, a moça em questão, a que foi traída, ela sempre foi muito agressiva e foi, inclusive, presa quando era menor de idade, por participar do assassinato de uma mulher trans de forma absolutamente gratuita. O processo informa que não houve motivação para o crime. Provavelmente um crime de ódio. Em uma das muitas brigas com o marido, o Virgílio, que também era um cara muito agressivo, ela foi agredida, grávida e perdeu o bebê. Eita. Nisso, a família dela passou a criar um ódio absoluto pelo menos rapaz que teria sogro. Agredido. Inclusive o sogro, mano. É aí que vem o plot twist. A campanha da família para que ele fosse preso foi tão grande que ele, de fato, foi preso. E quando saiu da cadeia, não tinha... Não conseguia arrumar emprego. Sim. Niki não conseguia arrumar emprego, Camila teria incentivado ele a se prostituir. Tanto que em junho desse ano, tem um post no Facebook dela em que ela fala, sim, meu marido comprou o Monza dando o C. Você sabe o que ele deu? E daí? Pelo menos ele deu o que é dele. Entendi. O que é o ponto justo na parada. Mas então ela sabia que ele estava se prostituindo com outros homens. O que ela não sabia é que um dos clientes era o pai dela. Entendi. Puts. Por que que o pai dela se tornou um dos clientes? São muitas camadas, gente. O objetivo dele inicial era gravá-lo. Para poder chantageá-lo. Pra extorquir o cara e tentar controlar um pouco a agressividade dele em relação à filha. Eu já tô o quê? No oitavo crime? Porque a gente já tem tráfico, prostituição, chantagem. Qual que é o crime prostituição lá? Prostituição é contravenção. Contravenção, Me perdoa. A transfobia, homicídio, mas você tem também o de vazamento de vídeo íntimo, não tem? Sim. Foi o que a Camila fez. Na verdade, não foi. Já vamos chegar lá. Então, o pai passou a contratar os serviços do genro para gravá-lo e chantageá-lo. Porém, o amor tem dessas coisas. Ele se apaixonou. Amor de fica, né? Amor de fica sempre lica.
Só que o Virgílio... Você vai arder, Cecília. O Virgílio nunca se apaixonou pelo sogro. Não, não ocorreu. Não ocorreu. Era uma coisa não recíproca. É. Né? Então, determinado dia, o Virgílio decide que não vai não mais transar com o sogro. Não importa quanto quer ele pague. Quer se libertar. Quero me libertar disso. Só que aí ele vai lá e fala pro sogro. Não quero mais. E aí o sogro enlouquece, decide vazar tudo que ele tinha pra filha. Então foi o a menina, porque antes especulava que ela tinha pegado o celular do pai. E a versão que eu soube é essa. E aí fuçou lá, achou os vídeos, as trocas de mensagem, resolveu publicar. Não! O pai falou, olha aqui, ó, com quem tu tá casado, minha filha. Olha, olha a dignidade que seu pai tem de te apresentar isso. Não que é? Eu pegava teu marido. E aí, depois que ela expôs o caso na internet, o pai dela foi lá queimar o carro e a moto do rapaz, porque haviam sido comprados com o dinheiro do programa, né? Então, é o negócio do tipo, tu não quer mais, então tu não vai mais ter nada que tu conquistou com o que eu pude te oferecer. Duas figuras que não são mencionadas e que eu tenho profunda pena. O filho... desse casal de Júnior e Camila. É, o bebê que ela perdeu não era a única gravidez, ela tem um filho com ela ele. Ela tem um filho que tá. É, que a gente tá, não tá mostrando a imagem, claro, da criança, mas só essa que a família, né, está em foto neste momento. Tá só pelos áudios. E à esquerda na tela. A mãe então, da Camila. Juninho, a mãe, porque o pai é casado com a mãe. O pai dela. O pai ainda é casado com a Quer mãe. Quer dizer, não sei como tá a história atualmente. Mas até no estopim da surubaiada toda. Gente, ele isso ainda vai virar casado. Filme, novela, série, vai virar alguma coisa, porque é uma história surreal. É, e tem essa sequência de crimes aí, né, que o Pedro mencionou, lembrando sempre, gente, que divulgar imagens sexuais de outras pessoas é crime. Exatamente. Sem autorização, senão é pornografia. Isso. É negócio. É business.